Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os meus inscritos aí do canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Nandinho. Eu tenho 17 anos, estou em busca de um sonho, que no caso é ser caminhoneiro. Tá pertinho, né? Ano que vem já tirar a primeira carta, e aí só motivo. No vídeo de hoje aí, eu vou estar mostrando pra vocês um pouco do que eu sei, né? Talvez pode estar errado, não sou experiente, já vou logo avisando no começo do vídeo. Vou passar para vocês aqui um pouco sobre o painel do SH, né? Que no caso esse aqui é um 540, edição especial Time Machine. Dá para ver pela listrinha laranja ali. Esse aqui é engatado num conjunto 3-3, que aí dá o conjunto de 9 eixos. Esse aqui é 19 metros, 19,80 metros, né? E aí eu vou estar passando para vocês aqui tudo certinho aqui. Não, certinho não é, né? Porque. Mas vamos tentar. Primeiramente, aqui temos um volante, né? Não vou estar falando assim, não. Pera aí, deixa eu voltar pro lugar aqui. Aqui embaixo. Ó. Esse pedalzinho aqui, ó. Quando aperta ele. No caso, aperta ele. O banco automaticamente desce. Aí aqui é ajustável, ó. Pá. Aí puxa aqui para trás também, ó. Para cima todo lugar. Isso aqui é bom demais aí pro cara. Aí aqui agora a chave fica aqui, né? Aí deu um toquinho. Pá. Aí dá uns toquinhos lá na caixa. Aí quando termina de dar os toquinhos, aí pronto, já fica aí. Computador de bordo. Para acessar o computador de bordo é aqui, ó. Aí, ó. Deixa focar. Vamos ver aqui, ó. Temperatura lá fora, 26 graus. No momento estou em Luiz Eduardo. Esperando carregamento aqui na Bung. Ô, filho do cabrunco. 26 graus, né? Aqui, ó. 70, eu acho que. Rapaz, eu acho que é o motor, viu? Eu acho. Aqui a bateria. Ô, filho do cabrunco. Aqui tem dados de combustível, média, etc, etc. 3,5 que veio batendo tampa, né? Pra quem não conhece, batendo tampa é vir vazio. Aí, ó. Aí aqui, ó, no caso aqui, ó, uma dica. Dica não, né? Uma coisa que eu achei interessante, que ele analisa e faz o percurso. Aqui, ó, por exemplo, aqui, ó. 7 horas e 27. Pera aí, 7 horas e 27 é agora. É, 7 horas e 27. Cadê? Ô, mensagem do cabronco. Cadê o trem, moço? Aqui, ó. Deixa eu ligar aqui, moço. Pronto, né? Aí aqui, ó. Caixa aqui automática. Aí shift, né? E shift, como diz o povo aí. Aí, ó. Pá, manual. Aqui, manual. No caso aqui, é mais recomendável pra, tipo, sair de algum lugar, subir serra. Essas coisas assim que o cara vai pegar no pesado e muitas vezes o carro automático não faz como a gente quer, né? Aqui automático para ele ir para, ó, travou aqui, ó. Pá, né? Tá travado aqui, ó. Aí aqui embaixo tem uma maçaneta aperta e aqui regula, ó. Automático, neutro e ré. Olha, igual a ré lá no fundo, ó. Neutro, pronto. Aqui, ó, esqueci de falar, manual. Mais e menos. Passa marcha, reduz marcha. Vamos botar em neutro aqui. Ah, isso aqui é uma coisa muito importante. Isso aqui significa o ED econômico e P de potência. Um exemplo aqui. Deixa eu ver se aparece aqui no painel. Aqui, ó.
Aí tá em P de potência, ou seja, pensa num bicho que tem pressão, tu é doido. O moço botou pra subir uma serra aí, não pega não, pega não, pega não. Aí beleza, né? Neutro, agora vamos bater chave aqui, ó. Quase que eu apertava a embreagem. Foca. Deixa eu ligar, abaixar o vidro aqui pra vocês escutar o FH desligando. Foca. Aqui, ó. Deixa o caminhão passar aqui que eu vou mostrar pra vocês uma coisa aqui, ó. Por exemplo, você tá no lugar, acordou, né? Dormiu no lugar, acordou. Aí quer que enche o balão rápido pra você sair. Enquanto, por exemplo, aqui, que você tá de boa aqui, aí, por exemplo, você vai no banheiro ou vai escovar os dentes ali fora, só dá um toquinho aqui, ó. Resume aqui, ó. O caminhão fica acelerado, ó. Aí o balão enche rapidinho. Aqui, ó. Turbina. Muito importante pra quem ficar ligado muito nisso aqui, ó. Porque muitas vezes você anda com a turbina cheia aqui, aí acaba não fazendo média. E tipo, no lugar de andar com ela cheia, é o recomendável é andar no meio aqui, ó. Aí aqui, RPM, né? Que rotação por minuto aqui, ó. 5 mil giros, 10 mil giros, 30 mil giro. Pra fazer média, o bom mesmo é andar entre os 10 ao 15 aqui, ó. Mas o bom mesmo é do 10 até o 12 aqui, ó. Que aí o bicho faz uma médiazinha boa. Aí aqui tem o velocímetro, né? Aí, deixa eu desligar esse aqui, né? Pronto. Foi, ó, o ponteiro caiu. Aí, mostrar pra vocês aqui. Pisca as 4, né? Alerta. Isso aqui é para a iluminação do painel, deixa eu ver aqui. Oi, ó. Vira aí. Essa aqui, ó. A chave aqui, ó. Luz normal. Aí aqui farol, farol alto e etc. Aí aqui, ó, regula luz do painel, ó. À noite o cara tá meio assim com as vistas cansadas e reduz a luz do painel. Aqui, freio da carreta. Beleza, né? Ó. Automático. Ó. Deixa eu ver com que marcha ele sai automático. De primeiro, ó. Vira aí. Deixa eu dar uma resinha aqui. Tapar neutro aqui, né? Aí, deixa eu ver o que mais aqui. Uma coisa muito importante, mas muito importante mesmo, é o retarder. Coisa que a Scania não tem um retarder que presta, né? Mas o Volvo tem. Vou passar um pouco aqui do que eu sei, não é muita coisa, tipo assim. É um ótimo acessório, não, né? É bom. O cara desceu uma serra, não tá pegando o freio toda hora. É bom. Esse aqui é o famoso retarder. Ó, desativado, né? Beleza, tá desativado aqui. Aí aqui, ó. Ó, lá no painel dá pra ver também. Deixa eu botar uma posição que dá pra ver. Primeiro estágio. No caso aqui, né? Oi, ó. Primeiro estágio começa a partir de agora. Esse aqui tava, no caso, automático. Aqui, ó. Primeiro estágio. Ó. Segundo estágio. Terceiro estágio. Aí você tá descendo, pã. Aí vai chegando no quebra-mola. Você vai fazer isso aqui, ó. O bicho chega, vai. Chega a dar uma reduzidona assim. Que o coração chega e acelera. Pra quem gosta, né? Ave Maria. Não tem coisa melhor, não. Aí aqui, deixa eu ver o que mais. Ar-condicionado aqui. Gela,
Pensa num trem que gela. Tu é doido. Deixa eu ver o que mais aqui, ó. Na porta aqui, ó. Os controles de vidro. Aí aqui, ó. Se liga. Pá. Apertou L, né? No caso, é os vidros daqui, ó. Aí aqui tem o computadorzinho, ó. Que regula, ó. Ó. Regula certinho. Aí dá outro toquinho, pá, travou. Deixa eu ver o que mais. Aqui na parte de cima aqui tá tacógrafo. Aqui liga todas as luzes da cabine. Ó, pá, pá, pá. Aí, ó. Filé demais, só o ouro. Sensor de chuva. Ali, sensor de chuva. Entrada USB, isso aqui é pros... eu não sei, mas eu acho que essa ferramentazinha aqui, auxiliar aí USB, é mais pra caminhão completo, né, de série. Aqui é bloqueio de tração, controle de tração, né, ele é 6x4, e aqui traciona todas as rodas. E se você não tem experiência, não é bom usar isso aqui, porque nunca usei, meu tio fala que pra ele usar o caminhão tem que estar parado, então, né, e eu não vou falar uma coisa que eu não sei, né. Aí aqui, ó, Time Machine, pai. Aquele modelão. Banquinho aqui, eu vou abrir aqui pra vocês verem. Ó. Deixa eu desligar o caminhão aqui. O balão tá cheio mesmo, né? Eita, filho do cabronco. Aqui, ó. Rapaz, como é isso aqui mesmo? Ah, aqui, ó. Isso aqui serve pra ar-condicionado do banco. Aí aqui agora aqui. Aí isso aqui sobe, ó. Esse aqui é suspensão A, ó. Desce tudo. Pra quem gosta de um banco socado. E também sobe, ó. Ah, não tá subindo, não. Acho que é porque o carro tá desligado. Mas vocês viram aí, é muita função. Isso aqui é... Mas é pros caminhão que vem completo. No caso, Ocean Race, Time Machine, Special Edition. E eu acho que se o cara quiser botar, também bota, né? Então o vídeo é esse aí. Se você gostou, deixa seu like. E tamo junto.